Rainha, onde está ela? Rainha, para aí, paradinha aí. Ah, minha querida criança estúpida. Você está aqui para apreciar a minha dominação mundial. A Noelle, na minha possessão, é só uma questão de tempo antes dela revelar o poder verdadeiro dela. Embranquecendo o mundo em... Tarde demais. A Noelle está com Birdly. Oh. Então, quem tá... Aqui? Birdly? Mas ele foi interceptado. Meus plugs de controle agora estão apropriados para crianças. Agora a família inteira pode aproveitar a servitude eterna. É um tipo de risada cruel. Então, cadê a Noelle? A risada ficou mais cruel. Ai, eu imagino. Sabendo a resposta. Chega! Ah, que lindo. Eu, sinceramente, quero que vocês dois fiquem. Seria uma pena se eu forçasse você a me servir. Uma vergonha muito apreciável. Todo mundo tenta pegar o... O Birdly, eu acho. Cara, como é que desvia disso? Será pra ser uma firewall? Sabe, tá? É um personagem que eu não queria dar spare, não. Bicho chato. Ah! Isso aqui é só uma referência, né? Isso aqui é só uma referência. Não. Isso aqui... É tudo sobre referência, só isso. As batalhas que a gente já teve antes. Bateria dela ferrando. Sons de risada. Ela tá mais bonitinha de lado. Holy cow! Pronto. Mano, segura aí um pouquinho as falas. Eu não vou conseguir ler nisso aqui não, pô. Drama.
Ok. Pensei que 100%. Tá, peraí. Ah, sei lá, o que eu fiz aqui. Usei muito item à toa. Praticamente morrendo. Você quer me dizer que você gastou? Tipo, acho que eu bebi demais. Me. Download em Ultimate Attack. Não dá pra ver. Liberaram o Bertley? Tá, ah, peraí. Fala isso direto. Nossa senhora. Mano, tô muito foda. Me dá uma agonia na hora do coração. Nossa. Te dá uma agonia na hora do coração. Sacanagem, pô. É, a minha, é o HP, pô. Agora é a hora da minha liberdade. Rainha, você aumentou o número 3, mas você consegue ir contra 4 de nós? Correndo simulação por 4. Você definitivamente vai chutar minha bunda. A menos. Oh, o que que é aquilo? Espere, não no segundo. Sou covarde. Você... Meu Deus do céu. Burley? Agora eu não sou mais do que um simples bravado. Na verdade é... O cabo já absorveu todo meu suco de energia suculento. Burley, você tá bem?
Tá tudo ficando escuro. Só o bicho de uma garota gamer de verdade pode me salvar. Barely. Morra. Quê? Você tá, tipo, perdendo a consciência, mas... Pode falar mais alto? Desculpa, eu tô sentindo muito melhor. Que alívio. Bom, vamos salvar a Noelle. Ah, Susan. Tão enigmática. Todo mundo gosta da Susan agora, pô. Da Susan. Muito obrigado, Rafael, por querer me trollar na última batalha. Foi muito importante pra mim. Mas eu posso ler o coração dela. Está bipando por amor. Bom, chega de contos, Cris. Boa sorte. Que os espertos não estejam com você. Ok. Ai. Esse é um alívio cômico que ninguém fica aliviado nem acha graça. O cavaleiro que ruge? Hoje está designado a criar este mundo, alcançando com a mão longa do céu. Fez isso com a sua lâmina e fez a fonte da terra. Infelizmente, o mundo que eles criaram está cheio de armadilhas nos confins da livraria. Está trancafiado, sei lá. Se a gente tivesse um jeito de criar mais escuridão, a gente poderia cobrir o mundo inteiro. E foi quando eu percebi que esse poder de vontade, poder de determinação, determination, é algo que todos os Lightners possuem. Se fosse só simplesmente determinado o suficiente, a gente não poderia fazer uma fonte das trevas? Então, se o cavaleiro se deixou, apenas deixou, eu vou só fazer um novo. Noelle, minha querida, maravilhosa. Como você encontrou a mão gigante? Ótimo, e como você se sente sobre a dominação mundial? Te mama! Suzy, você veio me salvar. De alguma forma, sabia que você ia. Você sabia? Não quero dizer... Espera! Espera, espera! Você precisa sair daqui, rápido! Rainha? Parece que vocês falharam em perceber o grande robô no meio do meu palácio. Isso não é bom. Ela é invencível dessa forma. Ela tem falado da forma final dela o dia todo. Você acha que crescer um pouquinho vai ajudar? Sim. É, agora nós lascamos. Eu tô tranquila pra levar o mundo agora. Só desistir. Como se a gente fosse desistir agora. Suzy? Então, se você tem outra forma, a gente também tem. Chris, Rousey, bora. O que vocês estão fazendo? Essa é a nossa forma
Ultimate, espera um segundo. Agora que você mencionou. Espero que não se importem se eu não segurar. Estamos caindo, não me diga. Algum jeito de sair dessa situação? A gente pode tentar fazer flap em alguma coisa? Não temam. Seu cavaleiro em armadura obscura está aqui. Ai, meu Deus do céu. Querida Suzy, minha energia ainda está baixa para ajudar vocês a lutar. Mas eu ajudei vocês. Contemplem, camaradas. Eu treio parada dura falando que tá tudo bem. Os caras petrificados e a galerinha. Chris Suzy, o Ultimate Group Project. Com uma base esplêndida. A união de todos os monstrinhos estranhos que encontramos no caminho. Junto com uma base absurda e esquisita, feita de ouro. Seja lá o que isso é. Meu Deus do céu, o que que é isso? Finalmente, um oponente digno. Nossa, a batalha será lendária. Meu Deus do céu, o que que é isso? Tem que ser mais reativo. Pensar mais nos ataques dela e menos nos meus. Ah, mas a... Sem ser grid, sem ser grid. Bicho. Ah, tá. Ok. Blá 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 blá. You never defeat me. Blá blá blá.
Detachable hands. Ah, nós dois perdemos então. Ah, que bom que você não morreu. Mas o Sans é bem pior que isso aqui. E eu só tô distraído. Enfim. Pegue eles e destrua a terra, criando o seu novo império supremo. Isso, o que tá errado, Noelle? Eu sei que faria você feliz. Ou deveria eu, com meu 1% de bateria, fazer a Suzy ficar em 8 pedaços. Saia. Deixa a Suzy sozinha. Larga ela. Você acha que ouvir você me deixa feliz? Não. Eu nunca vou ser feliz. Não se o tio estiver acontecendo controlado por você. Por que você não pode entender isso? Noelle. Parece que minhas computações foram mal calibradas. Noelle. Apesar de mim, faça com seu próprio poder. Escolha um mundo que faça você feliz. Rainha? Rainha? Parece que ela acabou a bateria dela. Então, a gente pode selar a fonte agora, né? Galera? Rainha disse, escolha um mundo que faça você feliz. Eu não quero viver num mundo governado por ela. Mas se não fosse esse o caso, acho que esse mundo não seria ruim. Suzy, você não acha isso também? Agora que você mencionou, Chris, esse mundo não é melhor? A gente fez tantos amigos, sabe? Eu nunca tive uma aventura como essa antes. Com machados e batalhas e magia. Onde todo mundo pode ser curado com um simples feitiço. Não importa o que aconteça, ninguém nos diz o que fazer. É. Mas mesmo se as coisas foram assustadoras, quero dizer, então, não tem nenhuma razão para não. Não que eu pense. Nem eu. Noelle. Deixa isso ser a minha verdadeira desculpa. Concentrando meu poder nesta nessa lâmina, eu vou fazer uma nova fonte. E trazer um futuro brilhante. Um futuro que brilhe para nós. Um futuro que tenha iluminação nascida das trevas. Para. Que? Em que mundo vocês estão fazendo? A gente pudesse só... Achei que a gente pudesse só... Para. Eu quiser... Para. Você tem noção do que você faria se eu fizesse isso? Eu só... Você vai trazer o rugido. Quando a luz está acima das sombras, quando as fontes preencherem o céu, tudo cairá no caos. Os titãs vão tomar forma das fontes. Envolver a terra em devastação.
Os Darkness sobreviventes. Quebrados pelas trevas, vão lentamente se tornar estátuas, deixando os iluminadores presos em uma noite eterna. Essa é a sua ideia de paraíso? É, todo mundo igual eu, tipo... Quê? Eu não sabia isso. Você não? Mas seu plano todo era... Eu sou só um computador, mano. Não sei tudo. Eu só tenho... Eu só tenho... palpites dados pelas ações dos cavaleiros. Por que que eu... ia querer acabar com o mundo? Bom, então, isso é uma ajuda. Desculpa, então, depois de tudo... O que eu causei de trabalho pra você, não é? Tá ok, Berlin. Você não pode calcular os sentimentos das outras pessoas. Você entende como eu me sinto? Não, eu só... não quero a Noelle triste. É, tô feliz que vocês entendem agora. Acho que todos nós fizemos um grande time no fim. Não fizemos? Dá pra soltar? Ah, é. Suzy. Ei. Você ficou pela rainha, né? Você se enfrentou a rainha. Não foi tão mal. Mesmo? É. Só acho que você deve acordar logo, né? Hã? Tudo ficou tão intenso que eu esqueci que era um sonho. Bom, então eu só espero que eu tenha mais sonhos como esse. Ei, Noelle. Quando você acordar... Só queria dizer que... Então supondo que vocês tenham que sair. Rodando o programa. Vaza daqui, ponto EZ. Eu vou sentir falta de todos vocês. Noelle, sua honestidade desnecessária. Suzy, sua bravura idiota. Chris, sua vibe tranquila. Burgley. Tem que ser um adeus, rainha. Chris pode te trazer de volta no castelo. E todo mundo que tava aqui pode viver lá. Oh. Cancelando. A hora de fazer o que nós íamos fazer. Ei, Noelle. Se você vê a Suzy de verdade, só... Ela só talvez... Olha... Ela não tem o rabo, tá? Ah, ok, ok, entendi. Vambora. E é isso. Uma linda história. Chris. Parece que nós estamos aqui de novo. Ah. O rugido, cavaleiro. Não importa o que eles são. Eles estão fazendo essas fontes. Os cavaleiros do rugido, sei lá. Mas... isso é realmente uma coisa ruim. Uma vez que eles começaram a aparecer... tudo ficou um pouquinho mais interessante. Não ficou? Então a gente não tem que pensar sobre isso agora. Chris, é o seu, a sua vez. É como se sua alma estivesse brilhando.
Que aconteceu? Ah, foi um sonho. Um sonho? Isso foi tudo um sonho? Ah, é claro. Claro que deve ser um sonho. Aqueles sentimentos, aqueles pensamentos. Ah. Querida Justiça. Eu nunca achei que a Suzy poderia ser. Suzy! Suzy, o que você está fazendo aqui? Você nos convidou para estudar, lembra? Ah, é. Estudar com eles? Não é ele. Meu Deus do céu. Eles são. Bem, acho que a gente poderia tentar. Né? Meu alarme? Ah, eu vou me atrasar. Para minha aula com a senhora Boom? Tá tão tarde assim. Oh, adeus, todo mundo. Eu tenho que fazer as minhas coisas. Ah, como eu amo textura de livros recém-pegos. Agora, devemos ir. Venha, Noelle. Nossa, misture com essa gente. Bom dia, Cris e Suzy. Ele falou Suzy certo. Tchau, Cris. Tchau, Suzy. Tchau. Quê? Quê? Tá procurando alguma coisa? Não, tchau. A caceta. Qual que é o problema dela lá? Jeito de tratar alguém que acabou de salvar o mundo. Cris, ei, espera um segundo, Cris. A gente salvou o mundo, não foi? A gente realmente é herói. E ninguém sabe. É, melhor desse jeito, né? É, o pessoal ia surtar se soubesse que o mundo tá em perigo. Tipo, é uma bosta que a Noelle tem que ter, esquecer, né? Ah, tanto faz. Vambora. Continua no próximo episódio. Antes que você pudesse sair, você pegou tudo no quarto. Tchuki tchuki tchuk. Ficou tarde, não ficou? A gente devia. Você devia ir pra casa, né? Certo. Você não tem o que dizer. Não quer ir pra casa sozinho, né? Então, você vai ter que. É, bom, se você insiste, eu acho que. Vamos lá. É isso que vocês chamam de Castle Town. É, pera. Cadê o Norbert? Norbert, cadê você? Ele disse que eu não poderia vir. A não ser que todo mundo viesse. Norbert. Um herói até o fim. Chris. Sua aliança. Você se aliou da sua melhor maneira, eu acho. Bem, parece que você tem uma incrível cidade. Ah, caguei pros Numbers, mano. Ah, acho que você tem muita gente pra falar, mas você não tem que fazer todo mundo. Você não tem que falar com todo mundo ao mesmo tempo. Salva e dá um tempo se você quiser. Apesar de um longo dia, a cidade cresceu mais uma vez. Você está com um certo poder. É uma lata de lixo. É, tá todo mundo bem, blá blá blá. Na padaria. Olha, ele foi encontrado.
Bom, Babiba, eu fui rejeitado do meu café. O que, que eu faço agora? Toma um prêmio. Oh, Babiba. Enquanto a garota roxa estiver do seu lado, não vai ter prêmios para mim? Mamma mia. Quem se importa? Você pode me fazer um bolo. Mas, minha iniquidade, como padeiro. É, já sei o que você vai falar. É, só tô um pouco mais salgado de novo. É, bom, tá todo mundo igual. Só que tem uma galerinha adicionada. Que bom, tá todo mundo aqui. É, agora tem seguranças e tem a tiazinha lá. Um maluco pra limpar. Gato continua o gato. Tem uma lata de lixo lá. Ralsei vai... É, vai logo... Fazer um quarto pra mim. Não se preocupe. Eu tenho um monte de demandas. Vamos tentar o meu melhor. Quantos vasos quebráveis você tem? Deixa eu contar e te falar isso de volta. Tá bom. Deu tudo certo. Deixa eu ver esse rei idiota. Você deixou eles pra trás, não é? Assim como nos deixou. Legal que eu faço as coisas sem você me falar pra eu fazer. Olha só. Incrível, não é? Olha o trio parada dura. E os vendedores. A porta tá fechada. Vamos embora, né? Alô? É, aqui ela é roxa mesmo. É um roxo meio morto. É um roxo meio acabado. Estranho. Mas ela fica rosa lá. E é isso que conta. Pra onde a gente tá indo? Ah, ó. Você acha que é verdade? Você realmente acha que... Quê? Você tá com medo? Tem um par de asas, tipo uma galinha? Não, só... Eu não tô com medo. Só crianças que acreditam nessas coisas. Mas, Cris... Você quer ser um fracote, Cris? Você quer dizer isso de novo? Ah, você quer ser um fracote como, Cris? Suzy, não te vi aí. Tem algo realmente assustador aí, né? Melhor se preocupar. Com o que tá aqui fora, primeiro. Você tá ok, Cris? Qual que é o problema com esse lugar? Você não tem que dizer, hein? Essa é a porta do underground, não é? Pesado. Uhum.
Essa ideia de saída, Cris, ir pra um cemitério? Melhor não, né? Bizarro. Não lembro pra onde que fica. Meu Deus, eu não lembro pra onde fica a casa do Cris. Office. Eu não vou mais lá. Não quero chegar perto dos professores. Tá bom, vambora. A gente resolve coisas sobre o projeto, eu não tô... Mano, eu não vou dar conta de ler isso mais. Não é nada importante. Livraria, vai pra cima. Meu Deus do céu. Tô perdido. Sans. Ah, mano. Se você quer comprar seu amigo, pega um basket aqui. Você não tem ideia do que uma história. Ei, qual é a boa? Você é o chefe? Eu sou só o zelador. Então, cadê o caixa? Caixa? Nós não temos caixa. Então, como é que... De que você compra as coisas? Mim. Ah, isso faz você o caixa. Não. Eu sou o zelador. Eu só estou filando aqui. Tem outros empregados aqui? Não. Então por que você não contrata ninguém? Você acha que eu posso... Você acha que eu consigo fazer isso com um salário de zelador? Pô, peraí. Irmão? Do que você está falando? Eu não tenho um irmão? Ah, tá. Só tô zoando, não tenho. Mas pra ser honesto, eu nunca mencionei isso pra você, né? Não vou mentir. Foi um pouco estranho o que você perguntou. Eu nunca vou deixar meu irmão sair com um estranho. Especialmente não sozinho. Ou na minha casa. Você é muito irresponsável. Tenha um pouco de consciência, ok? Mas enquanto isso, eu vou perguntar qual que é a agenda dele. Coisa do Pizza Place. Crocodilo adolescente. A Cuca antes do período dela de serviço. Ah, deixa eu chegar em casa logo. Obrigado. Tá indo pra casa? Sim. Vai, beleza. Então, acho que é tchau por hoje. Te vejo amanhã, Cris. Valeu. Como foi seu estudo com... Ah, Cris, essa é a sua amiga? Por que você não convida ela pra dentro? Cris, eu devia provavelmente ir embora aí. Eu vou fazer uma torta. Você quer? Não, eu posso ficar aqui um pouco. Uma tortinha de maçã? Oh, boa noite. Bom... Descanso. Sei que você vai descansar. Sei. Sinta-se livre pra entrar. Ah,
Eu sou a mãe dele, do Ariel. É, sim, senhora, eu lembro. Ah, você lembra? Então você é Suzy, não é? Você me lembra do meu nome? Claro. Ah, eu fiz uma boa amiga minha. Ela fala muito sobre você. Bom saber. Pois o que é que ela está falando sobre mim? Suzy, por que você não lava suas mãos ali? Pra gente poder fazer a torta juntos? Fazer juntos? Mas eu não sei como... Não se preocupe, eu posso te ensinar. Ok. Cris, você parece uma garota legal. Eu tô muito feliz que você tenha sido amigo dela, mas... Cris, eu ouvi que ela tem um comportamento estranho. Se por qualquer chance ela te influenciar... Deixa ela sozinha, tá? É, mãos limpas. Incrível. Agora a gente pode... Não, que é isso? Como é que você... Por que você não mostra pra ela como fazer? Cris, você sabe fazer torta? Por que você não me fez nenhuma, idiota? Uma pedaço de... Quer dizer, desculpa. Senhora. Você pode me chamar de Toriel de fora da escola. Ah, ok. Legal. É, eu devo ensinar a Suzy por agora. Vamos ficar prontos pra fazer. Nós vamos? Ah. É, não é hora de pegar chocolates. É hora de ir no banheiro. Lavando. Vamos pegar a farinha. Então, é esse saco. Você só... Ops. Suzy, você tem farinha em você? É, não, eu quis fazer isso. Achei que você ia parar pra cheirar a farinha, né? Ah, mas na parte seguinte... Gente... Então, cadê o Cris? Cris tá... Ah, o Cris faz isso algumas vezes. Bom, ele devia se apressar, eu tô ficando com sono. Você sabe que eles te chamam de Sleeping Suzy? A dorminhoca? Deviam te chamar de Snoozy. Ah, então... Você seria Snoriel? Snoriel. Snoozy and Snoriel. Você gostou, né? Não foi divertido? Gente... Não tá legal isso aqui, não. Cadê o Cris? A torta tá quase pronta. O açúcar, eu esqueci no carro. Ok. Mano.
Bird, se apresse da próxima vez. A gente já tá quase pronto. Que foi isso, velho? Não, o que tem mais? Então a gente terminar a torta depois. Então, eu acho que eu vou pra casa. Não, não precisa fazer isso não. Você quer ficar por aqui? Bom, se tiver tudo bem, ok. Mano, olha isso. O sofá costumava ser uma cama. Não é perfeito, mas dá pra dormir. Parece bom pra mim. Esplêndido. Vou fazer tudo, questão de tudo estar em ordem. Só liga pros seus pais, tá bom? Claro, claro, claro. What the hell was this? So what the hell? A sleepover? É, uma... uma festa de pijama, né? Vamos dizer assim. Eu nunca tive isso, então... Vamos ver TV. É, não, vamos relaxar por um minuto. Então, agora o quê? Ah, já sei. Talvez... no meio dos travesseiros aqui? Ah, achei um controle remoto. Você sempre pode deixar coisa escondida no sofá. Nossa, tá cheio de poeira. Quando que você usou essa coisa? Não interessa, vamos só ver TV. Então, o que a gente vai fazer maratona? Blood Crushes, Hellbusters, Invasão dos Gatos. Vou usar esse... né? Foi um dia bom, né, Chris? Você, Rouser, Lancer. Foi bom sair, né? E dar uns papos. Não acha que a gente devia... tentar fazer eles virem pro nosso mundo? Imagina qual melhor poderia ser. Rouser podia fazer nosso dever de casa. O Lancer podia viver debaixo da sua cama. A gente podia andar pra escola. Seria perfeito, né? A gente seria imparável. Parece meio difícil. O quê? Seria fácil. Qual você parece sua mãe, né? Parece até que ele é um primo perdido. Seria fácil. Não, você pode fazer até um bigode falso. Tanto faz. Só vamos assistir. Festival. Estúpido, né? Chega de papo, cara. Noelle ou Rouser? Que? Eu tava brincando. Você não tem que ficar me olhando igual um maluco. Ah, é isso que eu tava falando. Monstro gigante. Melhor do que os humanos gigantes. Agora é isso que a gente chama de mata. Pra tá pronto pra 12 horas de um monte de coisa de ação. Porque eu tô... pronta. É melhor eu não ver você se mover antes que seus olhos estejam... chorando sangue? Sim. Deixa eu só ficar confortável aqui e... tá aí. Eu sabia. Senhora, o trabalho... parece o interior de uma baleia. E a gente dormiu também. Eu acho. Policial. Ainda bem. Finalmente passei. Eu achei que eu tava vendo alguém aqui. Quando eu chequei o nosso carro, os pneus parece que tinham se dilacerados. Policial, se você pudesse vir... você vai? Em breve?
Valeu. Ah, eles já dormiram. Lá vem outra cena, né? Esse moleque é estranhaço, velho. Lá vai. Ele está criando as rachaduras de Dark Ones. É, suspeitei. Mas por que que ele faria isso?